Como assim? Vem, não, não vai no baú da Trofone. Não vai no baú da Trofone. Doido. Não, esse não. A Trofone mata esse Jean Klopp na raiva. No ódio. Larissa abandonou não. A Larissa saiu. Ela ficou triste. A nossa zoeira foi o limite. Foi a gota d'água. Abandonou nós. E o Jean Klopp já tá morto? Faz extra extra aí, pô. Lari, não vá! Não, eu acho que acabou a energia lá por causa da chuva. Não. É, deve ter caído. Ah, não gosto. Voltou. De nós, foi embora. Ah, mas desde o começo eu desconfiei, ela não gosta da gente, sabe? Saiu assim, sem dar notícia. Pô, Larissa, eu tava falando bem de você agora. Larissa, a gente é legal. Eu percebi. Tá? Percebeu que a gente é legal? Ah, que bom. Eu achei que, eu não sei, achei que tinha caído aqui, mas não caiu não, só foi o meu jogo, internet querido. A gente falou, deve estar aí por causa da chuva, né? Tava chovendo aí, deve estar tudo zoado. Vai, César, assume, César. Não assumi coisa nenhuma, tô indo embora aqui. Falou, tio. A gente delega umas coisas pros outros, os outros vão lá e faz ao invés de matar ela. Você é rebelde, César, você tem que desobedecer, por favor. Não sou o seu. Mas olha o nome do meu bífalo. Mas olha o nome do meu bífalo também, né? O que eu peço pras pessoas. É só. Não, Puppet não, é sugestão. Ei! Achei que estaria atento. Vai, César, todo seu. Quem é que tá sem olho? Eu. Você pegou pra você. Ué. Então, Ija. GG. Ricardo, você faz aí a balança pra... Os legumes chegaram lá, só falta ver se de onde vai ser a balança. Você que... Vou escolher o lugar lá então. O Fran falou assim, ia ter 500 purê de batata. Então, né? Os caras não conseguem o desafio não, né? Ah, era hoje? Assim, poxa! Sem ninguém, assim, do nada? Ai, era hoje! Rapaz! Não, Larissa, não precisa ir embora não, mulher. Não consigo conectar. Não, ela nasceu em cima de mim, eu zoei ela e foi embora. Não, não consigo nem conectar, só... Ai, não zoou mais. Ele abre, mas não entra. Ué, o tanque... Bem-vindo ao meu mundo. Eu tô sofrendo que você sofre. É a neve, Bruno. Tira essa neve. Eu já tirei. É particular a neve. Coloca um mod de tirar a neve. Eu tô vendo aí na sua tela a neve caindo, ô bonito. Quer que eu perguntei e falo? Não tira. Se foi isso que você tá falando. Você como é que é? Até parar de chover. Os flocos que estão caindo, não. É o floco não, só a neve no chão que dá lag. Só a neve do chão que tira. Mas quem dá lag? É lag, gente. É a neve do chão. É como se fosse a chuva caindo. Porque é a informação que tá tendo na tela mais. Ah, mas isso aí não tá. Ah, então? Eu acho que dá lag sim, acessa. Eu não sei, essa daí eu nunca reparei não. A do chão com certeza dá, agora essa daí. A do chão com 100%, tanto que eu nem uso. É, eu tirei também há muito tempo. Eu uso um se eu botar essa neve no chão, eu não jogo. Neve no chão. Eu nem gosto, na verdade, porque pra decorar é muito ruim. Sim, é horrível pra decorar, fica feio no jogo, aquele branco, tudo branco. Eu lembro quando eu posicionava piso, eu ficava assim, eu posicionei mesmo? É. Não dava de saltar uma certeza. O Bruno Vinícius querendo banir todo mundo, falou, vocês não gostam da coisa do inverno, é a mais bonita. Eu sempre falo, quando não tem assunto pra falar no vídeo, eu sempre falo isso. Bela Cufis, o Ricardo. Não sei o que é isso, não, tô com preguiça de olhar.
É meus esmaltes, gostei. Eu tava lendo os comentários aqui enquanto eles falavam. Eu perdi pra jogar. Ainda bem que eu perdi, porque ela tava falando uns assuntos ali comigo. Estilo fofinho? É. Ela tá falando de chá, aí você já pensa até o que ela tá. A Arissa vai ser bem-vinda pra jogar a semana que vem, né? Porque essa semana ela não joga. Tá falando que ela não é bem-vinda hoje? Ah, entendi. Nossa, eu acho que vocês estão me expulsando, assim. Não, jamais. Tentando entrar. Estamos jogando pra fora. Não, jamais vamos te expulsar primeiro, porque pra expulsar você tem que entrar, né? Meu Deus do céu. O Ricardo, o que a gente combinou? Primeiro ela tem que acostumar com a gente, depois a gente mostra quem é a gente, né? Ah, tá, verdade. É. Pra não assustar. Lá vem esse negócio pra mim, certeza. Porque ela acostumou, eu falo, aí. Chamaram o olho aí, olha só, sempre no JFire, né? O olho gosta do JFire. Cadê esse cara? O que eu fiz pra merecer? Cadê o Zoi? Até para de jogar o jogo desse jeito. Tô indo pegar a bolinha, porque... Meu Deus, entrou! Aê, ela conseguiu! Aê, vitória! Depois de 10 mil anos. Talvez é porque eu tô na caverna aí, não tá tendo tanta gente, hein? A Kate! E aí, Kate? Como é que você tá, Kate? Tranquilinha, amiga. E aí, Bruno? Como é que estão as coisas? Horrível. Batemos! Boa! O povo tá bravo com alguma coisa? Não sei. O Paris tá tentando entrar. Oi? Eu tô bravo, você tá maluco? Eu tô fazendo sapecagens com aranhas. Eu acabei de conseguir um flute. Ah, Trofio, você tá maluco? Eu tô brava? Não. Quem que tá bravo aqui neste negócio? Você tá vendo alguém bravo aqui? Trofio, eu tenho medo. Medo de quê, homem? Medo? Meu áudio tá baixo. Ah, esse meu áudio sempre tá baixo. Eu não sei. Eu acho que é isso aí. Eu vou colocar esse 100 também agora. Vocês vão ficar me ouvindo. Vocês vão ficar me ouvindo lá em cima. Engraçado que eu baixei o áudio do povo. Não que eles. Espero que eles não estejam me ouvindo agora, mas eu baixei todo mundo. Tem gente que eu coloquei lá no 10. Nossa, que absurdo. Nunca coloco no zero, só por curiosidade. Ah, e falou a pessoa que eu coloquei no 10. Deve ter sido eu, porque tem semana que o meu áudio tá alto, tem semana que o meu áudio tá baixo, eu não consigo entender isso. É porque ele vai equilibrando o meu negócio conforme eu vou falando. Se eu dou uns gritinhos, aí ele abaixa. É, mas daqui a pouco ele baixa aqui. Por que você tentou me entregar a luz? Queria só ver o que ela ia fazer. Ela volta pra você, essa mulher é uma grudenta, uma tóxica, já falei mil vezes. Nossa, coitada. É assim que você trata seu machado? Que tá ali. É, eu gosto muito da Lucy, né? Eu não vivo sem ela, mas é por isso eu posso ficar passando pano pelas coisas que ela faz, né? Não, gente, vamos procurar uma terapia aí, né? Terapia de casal. Terapia de quanta árvore, meu Deus do presente. Vira castor, menina. Ai, eu tenho preguiça. Só tem uma coisa pra te dizer, Trofe. Tá chegando o seu dia, hein? Que dia? Seu dia. Meu dia? É. Amanhã é do Bibo, seu dia tá próximo. Tá mesmo, é dia 20 de outubro. Daqui a um mês. Seu aniversário é dia 20 de outubro? Sim, senhor. Claro que eu sabia, né? Parece... Eu não fiz uma voz de surpresa aqui como se eu não soubesse. Tchau. Nossa, nosso aniversário é muito colado, velho. Que da hora. É verdade. Verdade, chegar outro mês tem que mandar parabéns pro Bruno todo dia. Mas a partir do dia... Eu sou escorpião, então vocês têm que... Depois do dia 22, o Ah, Bico. Tá. As pessoas agora estão... Ah, então você é escorpião? Isso explica muita coisa, velho. Não, gente, eu sou só rude com os caras. Porque eu realmente não sei.
Horóscopo só serve pra saber qual o cavaleiro do Zodíaco eu sou. Eu sou o... Isso aí, concordo com essa afirmação. Eu sou o Camus de Acaba, obrigado. Aquário. Eu sou o mais de boa. Eu sou o cavaleiro de Ares, o mais tranquilo. Vamos falar desse assunto não, porque é polêmico. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Mas a polêmica é que dá, viu? Ah lá, a Larissa foi embora. Topião, boas e más experiências com... Eita. Isso prova que a Larissa gostou de conhecer a gente e jogar com a gente, porque pela insistência que ela tá tentando entrar... É que meu esposo começou a jogar Apex aqui agora, eu acho que o resto de internet que tinha tá puxando pro videogame. Aí, parece que temos um Jean, outro Jean, tá na história? É, o Jean 2.0. A gente teve esse problema e aí eles deram ótimas soluções, gente. Vai lá, fala aí, meninos. Qual foi? Mas é que é com você... É, então... Não, mas essa eu tô desistindo já. Eu vou... Ah, entrou. Fala pra você, senhor. Meu querido esposo, então, estou numa reunião aqui na Diablo. Não, a outra solução. Qual que era a outra solução mesmo? Era de desligar a internet. É. Mas essa era a sua solução mesmo, né? Você que criou essa solução. Não, foi eu não, foi o Frank Falden. Eu tenho uma melhor. Você pega uma assim, bota duas gotinhas de Gardenal no suco dele. Meu Deus, mas, gente, não ouve isso aqui não, viu? Crianças, não escuta o que ele tá falando, não. Que ele não... Não façam isso em casa, crianças. Só tome remédio vai se for aceitado pelo seu médico, pela sua médica. Exatamente, não tome remédio se não for aceitado pelo médico. E não é brincadeira. Sério isso aí, não faz mal, façam isso não. Gardenal é um remédio tarja preta que só pode ser consumido por receitar. A não ser que você queira entregar pro seu esposo, né? Aí já é outra coisa. Ai, ai, ai. Vamos então, vamos juntar aqui, trofe. Eu queria fazer um baú, pelo menos, nesse vídeo. Tem que ser aquele que eu fiz. Eu já fiz um monte, você não viu? Eu deixei mais madeira aqui. Já fez? Fiz, ué. Um bocado de baú ali. Então, mas eu peguei um monte de coisa pra você pra fazer mais. É um baúzinho inteiro. Não, é esses rosinhos aí que estão em volta. Esses de Dragonfly eu vou destruir e fazer de novo, porque eu não gostei. Tá. Lembrei da música do Frontal. E vou... Que música que é essa? Ah, gente, tem bolinha na geladeira, tá? Eu fui lá buscar a bolinha. Agradecido, viu? Você é um amor de pessoa. Nada foi interesse próprio, né? Já aproveitei que tava lá mesmo e peguei pros outros, mas... Olha só, viu? Aí, tem que ser honesto na vida, né? Tem que ser sincero. Uhum. Acho que eu tô levando muito a sério o negócio de ser sincero. Não precisava, né? Podia ter omitido essa parte. Outra tóxica aqui também, tem que tirar essa mesa aqui dessas fogueiras. Chatona ela, hein? Nossa, isso tá insuportável. Eu já tentei tirar algumas vezes, mas não dá porque o pessoal liga a fogueira antes de eu puxar ela. Ai, gente, como vocês são cri-cri. Muito chata. É mais chato que a Lucy. Consegue ser mesmo. Faz anos que eu não vejo o Bibo. O Bibo tá entre nós? Eu tô farmando aranha. Gente, de quem é esse bíflo Mara? Eu acho que tá aqui, né? Acho que é do César. No meio da fogueira. Fogueira não, da fornalha. É bem a cara dele, esse César. Depende, o meu tá aqui do meu lado. Ele é tipo meu Dragonfly importante. Bom, vamos deduzir assim, a Lari tá jogando. Então parece que o moço não tá jogando lá. Não, ele tá. Ele tá jogando Apex. Olha só, a internet deu uma trégua. Ela deu uma voltada. Parou de chover granizo. Nossa. É certo, tá feio o negócio aqui. Tuf, você se resolveu com o Jean? Que você falou assim, quarta-feira desgravar com o Bruno Sister. Pior que eu acho que naquele dia tinha que reiniciar mesmo, porque depois ele comentou que tava ruim também lá a conexão pra ele. Então eu acho que se eu tivesse ouvido os meninos e reiniciado o Mubin, tinha dado bom, hein? Mas você não quis ouvir. Olha só, tá vendo? Não ouvi nós, viu? Agora você deu razão pra eles, ferrou. Hashtag chateado 2 semanas atrás, a chateação. Chateadíssima. É.
Também, só de raiva, o dia que acabar a série eu faço uma live só eu e você pra ficar tudo igual. Fechou. É claro que eu vou colocar God Mode em mim, vou ficar parado, você faz o que você quiser. É o Cezinha de Wendy. O ruim que não tá gravando o negócio que eu fico um pouco perdido. Quanto tempo que eu já gravei? Mas de lá. Live... tá gravando, né? Não, não. Tá de... vermelho ali. É que, não, não. De lá é, eu tô gravando a imagem. O vermelho é quando eu tô gravando a imagem. Em live a gente tá quase 2 horas. Quanto tempo a gente enrolou mais ou menos? Uns 15, 20 minutos? É, a gente começou mais ou menos, acho que 8h40, 8h50. Tempo. A trofa ainda não. Não cansou? Então tá bom. A gente mede a live pela trofa. É o quê? Eu tô fazendo umas contas aqui, o que que é? Não, nada. Falei que você é amiga pra tá caramba. Tá quebrando aí, César? Oi? Signo de gravação já, voltando. É, tá brincadeira. Quebrando. Já peguei blueprint, só que eu tô querendo gastar esse finalzinho de martelo. Como é que você tá, seu Monte Beller? Tranquilinho, amigo. Como é que estão as coisas aí? E os Fort Nelson da vida? Ai, meu coelho tá morrendo. Não morreu ainda? Não, e nem vai morrer. Muito agradecido. Eu tô pegando as pedrinhas aqui que eu quero formar um pouco de escama de dragão. Sendo que a escama de dragão, esse jeito que eu vou ensinar aqui, mostrar, ela foi nerfada. Sério? É porque antigamente você fazia 6 pisos, né? Agora você faz 4, que é o padrão. Nossa. Ah, mas fiz outra de roubar. Não, ainda tá valendo a pena. Os fortineiros que... Tá bem comigo já, é outro. É, uma hora a Clay ia nerfar esse negócio da gente pegar as coisas assim. Acho que nem tanto. Ela meio que nerfou, né? Tipo, ao invés de 6. Então a gente consegue só 3 a mais. É engraçado, né? A empresa cria o jogo pensando no jogo de uma forma, aí a gente vai lá e dá uma trollada na empresa, fazendo farm, fazendo negócio roubado, a empresa vai lá e tenta mudar isso e não consegue de jeito nenhum. Não, a pessoal meta sempre não. Cria. Não, o Minecraft que é um exemplo, né? Que o pessoal. Eles quebram uma farm e o pessoal vai e cria outra. O Ui come gelo? Não come. Que pena. Marzinha, bro. Nossa, estou morrendo de frio. Deixa eu comer um gelo aqui pra passar. Pronto, aí. É justo. Ó, tá chovendo de novo aqui. Aqui, parou, deixa eu ver. Alguém deu outtab, né? Ou não? Não. Vou morrer pro lag. Tá perto de mim. Eu vou te ajudar. Cadê minha bolsa? É. Mexer com o Talbird também? Aqui. Ah, obrigado. Aqui que você vai mexer com o Talbird? Tá parecendo o Bruno? Não. Ah, tava passando aqui. Morreu. Falei. Ah, mas você fez uma foguinha. Você chegou só pra assistir a minha morte. Isso, tá gravado, arquivado e memorizado aqui. Tá eternizado no vidro do Bruno. Tô morrendo de frio, fui comer gelo e o que fazer? Come mais gelo, é verdade. Se não der nada certo, come mais gelo. Uma perguntinha básica, Lari. Faz quanto tempo você conhece meu canal? Ah, não faz pergunta difícil. Foi antes da pandemia, então... Antes da pandemia? Caraca, então foi antes de eu voltar... 2019 pra baixo. É que a pandemia comeu uns anos aí da vida, fica difícil fazer conta. É porque era 2019 e agora a gente tá 2020, não é? Ela começou em 2020 com força.
Ela começou dia 13 de março de 2020. Isso. É. Eu lembro que foi em março. Mas foi em janeiro já tinha os boatos. Lá em... Foi ali pra, acho que, dezembro de antes da pandemia. Ah, é. Em dezembro então de foi... 2019. Quando você conheceu, eu já tinha parado com o canal, então. Eu lembro que em março o evento de Pokémon foi cancelado. Dia 22, isso. Né? Ó, aqui a gente tá falando 22. Eu não sei, eu lembro que foi em março. Dia da comunidade cancelado. Eu acho que se não tivesse pandemia, eu não estaria aqui com vocês agora.